E aí, gente, beleza? Mais um vídeo, mais um passeio aqui em Campos do Jordão. Hoje a gente vai para o Pico do Itapeva e outros rolês. No caminho, paramos aqui no mirante do Monte Blanc, o hotel abandonado. Esse primeiro aqui ainda está ativo, o abandonado é o da ponta de lá. Dizem que é mal assombrado. Depois a gente vai passar lá na frente também para ver como é que é. Então continua aí no vídeo para ver nossos rolês. Tem o Pico do Itapeva, Parque da Lagoinha. E vamos em outros lugares hoje também, então continua aí. Gosta de viajar? Deixa seu like, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo. Bora pro rolê! Aqui a vista pro hotel abandonado Mont Blanc, que é este primeiro aqui. E esse do lado é tão bonito quanto, olha que lindo. Tem mais um ali, bem bonito também. Olha que vista incrível, gente. É uma dó ver esse hotel abandonado. E esse daqui, acabei de saber que o Luciano Huck tem um flat aqui nesse hotel. Top, hein? Show de bola. Saímos do mirante e fomos para o Pico do Itapeva e de lá depois fomos para o Hotel Mont Blanc. Passamos alguns dias das nossas férias de julho de 2023 em Campos do Jordão. Então vou deixar o link da playlist aqui nos cards e na descrição para você ver os outros vídeos. Tá cheio de vídeos com dicas, valores dos passeios, tem passeio lá no teleférico, no Parque Capivari, no Capivari à noite, tem vídeo com dica de onde comer em restaurantes econômicos, enfim. E vários outros passeios também que a gente fez o ano passado e neste ano também. Além de passeios e dicas de onde comer, também tem indicação de pousada e Airbnb que a gente ficou, tanto ano passado quanto esse ano, e um tour completo neles. Então vai lá conferir. E se gosta de dicas de viagem, se inscreve no canal, deixa o like e compartilha esse vídeo. Verdadeiro Pico do Itapeva, 2.035 metros de altitude ao nível do mar. Aqui é na rua mesmo, aqui é gratuito, e lá embaixo onde a gente passou na frente é o Parque do Itapeva, lá cobra para entrar, tem uma plataforma linda, mas aqui é gratuito, você para o carro na rua e aprecia a visão, a vista daqui de cima dá vista para todas essas cidades aqui, ó. Top demais. Todas essas cidades que estão nas plaquinhas são as cidades que dá vista daqui do Pico do Itapeva. A 2.035 metros de altitude é o pico mais alto do estado de São Paulo e um dos mais altos do Brasil. É top demais essa vista. E dessa vez a gente pegou a vista melhor que do ano passado. Ó. Aqui tem um coração para vocês tirarem foto.
E a vista tá linda, tá um pouco mais nítida do que a gente pegou em setembro. Estamos em julho. Embaixo aqui, ó, é o Parque do Itapeva. Lá é onde fizeram aquele mirante com uma vista bonita. É legal conhecer lá também. O ano passado a gente já foi lá, tem vídeo aqui no canal. É, na época a gente pagou R$20 cada um para entrar. Na verdade, meu marido pagou 10, porque estudante paga meia, e mais um estacionamento. É, depois eu vou me informar o valor atual e coloco aqui para vocês. Ele fica mais lá embaixo, tá vendo? E aqui, em cima onde a gente está, é o verdadeiro pico, o ponto mais alto mesmo, que fica aqui na rua, é só encostar o carro e apreciar. Totalmente gratuito a 0800. Para essa direção aqui fica a Basílica de Aparecida, mas não está dando para ver, né? Tem nuvens. E aqui assim passa a Dutra, que vai para São Paulo, para lá. Mas não está nítido hoje, hoje tem nuvens. Aqui, gente, tem uma feirinha, né, com roupa, agasalho, touca, enfim, até algumas coisas típicas de comer. Porém, aqui não é o lugar mais barato para você comprar em Campos do Jordão. Eu achei aqui o lugar mais caro. Tem roupas mais em conta lá na feirinha do lado da igreja e na feirinha do lado do Parque Capivari. Tem tudo vídeo aqui no canal. Dá uma maratonada na playlist aí que eu mostro um tour completo lá na feira com todos os valores. Top a vista, né, gente? Muito bonito a vista aqui. Vale a pena você passar aqui na rua, que é de graça, e também lá no Parque do Itapeva. Eu tô tentando dar um zoom aqui, ó. Tá vendo onde fica ali aquela casinha? Ali é a entrada do Parque do Itapeva. Aqui para esse lado dá para ver o mirante melhor. Tá vendo? Não, olha isso aqui. Olha ali, gente, eles são criativos, hein? O coração, repara no detalhe. O vaso sanitário já tá com o papel higiênico ali, ó. Quem vai? E descendo aqui, ó, fica a entrada do Parque do Itapeva, onde você paga para entrar, bem aqui às esquerdas, ó.
E aqui, às direitas, descendo, aqui virando, tem o Lago do Itapeva. É um dos lagos mais altos do Brasil. Lá do Pico do Itapeva e aqui descendo, né, voltando o caminho, em frente o Mirante do Itapeva, que é o parque que paga para entrar, tem o lago aqui do Itapeva. É o lago mais alto do Brasil e é muito lindo. E eles estão reformando aqui, estão fazendo deck, fazendo mirante. Isso aqui vai ficar bonito. Só não sei se vai cobrar para entrar, hein? Provavelmente depois vai cobrar para entrar. Olha que ó, aqui é a entrada, fizeram a porteira, ó. Pra lá tem pedalinho, acho que vai ter pedalinho depois pra andar. Ó, o deck de madeira que estão fazendo, tá ficando bonito. O pessoal tá aqui na obra. Vai ficar mais bonito ainda, hein? E pra lá, ó, acho que vai ter pedalinho, tô vendo ali uns patinhos. Quem gosta de histórias de castelos, hotéis mal-assombrados? Monte Blanc. Viemos aqui na frente, ó. Essa casinha aqui, acho que é a casinha do caseiro. Aí eu vou até lá pra frente pra mostrar pra vocês. Top, hein? Vou virar a câmera e vou mostrando os detalhes. É bem grande mesmo, hein? A propriedade. Top. Vamos indo pra lá, a gente vai até lá na entrada. A entrada principal. E aí eu vou contar um pouquinho do que a moradora aqui contou pra gente. E aqui é a frente do hotel abandonado, olha que top. Aqui é a portaria principal. E uma vontade de entrar e explorar, gente. É sério, queria tanto entrar, gente. Vontade de ir lá, pedir pro segurança deixar eu entrar. Deixa eu atravessar aqui para mostrar para vocês a portaria. Vamos ver um pouco mais ali para dentro. Ó, dá até medinho, né? Ai, gente, que vontade de entrar. Muita vontade de entrar. Top. Que dó ver isso aqui abandonado desse jeito. Que lindo. Vamos ver mais pra cá. Essa parte aqui dá pra ver bem, ó. Oi. Olá. E
E aqui está o Mont Blanc, ou tem gente que está falando Mont Blanc, eu não sei exatamente a pronúncia, mas aqui está o hotel abandonado de Campos do Jordão. E a moradora estava contando para gente que, vou contar, tentar resumir um pouco da história. Dois irmãos que moravam na Suíça comprou terreno aqui. Queriam comprar terreno na região mais fria, mais alta. Comprou o terreno, foram embora para a Suíça, 2 anos depois voltaram, construíram o hotel. Aí eles foram para Las Vegas, compraram os caça-níqueis e transformaram o hotel num hotel cassino. E era proibido. Então, por isso que daí em diante começou a dar os B.O.s. Um milionário aqui de Campos do Jordão veio jogar e perdeu a casa dele. E aí ele acabou denunciando o lugar por ser ilegal. E aí, daí para frente, começou os B.O.s, as dívidas, onde aconteceu de interditarem, né, de mandarem fechar o hotel. E ficou com dívida e ficou abandonado. Mas agora o Bradesco comprou o hotel, pagou todas as dívidas, inclusive as dívidas trabalhistas, e o hotel está indo para leilão. Vamos ver se algum interessado aí vai querer assumir, né? Vieram engenheiros avaliar a estrutura, diz que a estrutura tá boa, só precisa de reforma mesmo. Então vamos aguardar se algum dia alguém vai assumir esse incrível hotel. E tá chegando, ó. Vem as vans, né? O pessoal das agências que fazem os passeios. Aqui vira um ponto turístico, né? Todo mundo passa daqui para tirar aquela foto, registrar. Bem legal. Se alguém quer ver como ele é por dentro, já abandonado, eu vou indicar um canal do Lolo Bolado. Escreve aí, Lolo Bolado,
Mont Blanc, que ele filmou o hotel todinho aqui por dentro. O vídeo tem mais de uma hora, ele filmou todos os detalhes. Vou deixar o link do canal dele na descrição do vídeo também, se vocês quiserem ver e matar a curiosidade de como é por dentro. Porque não pode entrar. Na época, acho que ele teve alguma autorização, entrou, filmou. Depois ninguém mais conseguiu entrar. Então acho que ele é um dos poucos que conseguiu filmar lá dentro. Olha os cachorros latindo. É, tem cachorro aí, tem guarda e tem caseiro. Então ninguém entra, é só por fora mesmo. Mas é top, hein? Será que é mal assombrado? Dizem que à noite escutam os fantasmas, as correntes, gritos, etc e tal. Mas tá aí, Mont Blanc, ou Mont Blanc, não sei, me corrijam aí. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick. Então esse foi o vídeo de hoje, onde a gente mostrou o Pico de Itapeva, o Lago de Itapeva, o hotel mal-assombrado, abandonado. Acho que vocês gostaram aí do rolê, das dicas. Espero ter ajudado vocês em alguma coisa. Os próximos vídeos vai ter mais passeios ao Parque da Lagoinha, o Aventuriba, enfim, alguns lugares a mais aí que a gente vai. Também tem aqui na playlist o vídeo de onde comer bem e barato em Campos do Jordão. Não digo barato, mas restaurantes mais econômicos, né? Porque principalmente em julho é um pouco mais difícil. Mas tem dicas legais aí que não são restaurantes caríssimos. Então esses vídeos vão estar tudo aqui na playlist Campos do Jordão, que também tem vídeos do ano passado, em setembro, quando a gente veio, que tem mais rolês aí que a gente fez. É, dá uma olhadinha lá. É isso, um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! A família Adams. Have some concentration, and if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flaws, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time, it's how you operate a cadence. A flow, you grow, you show, you